Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo sobre a carta do Google AdSense, tá? Que se você tem um canal monetizado, tá? Quando você atinge o limite, antes de atingir o limite, o YouTube vai pedir seus dados pessoais, conta bancária, né? E para liberar o dinheiro, precisa dessa cartinha aqui, do Google AdSense, tá bom? E aí ela vem para sua casa, no seu endereço. O meu é Alemanha, tá? E aí, no país que você esteja, né? Eles mandam esse PIN, que é um código que você tem que colocar lá no Google AdSense para poder confirmar que você é uma pessoa real, tá? E aí, para receber o dinheiro, você tem que criar conteúdo, tá? E por quê? Por que que eu tenho a carta do Google AdSense? Porque eu tenho conta no Google AdSense e eu sempre tive canal no YouTube desde 2000, entendeu? Sempre tive canal de música, porque eu comecei a usar a internet em 2000 e aí eu começava a postar vídeo, né, pequeno, coisa besta. Tinha canal dos meus filhos, então, quando tem assim muitos canais, né, o YouTube ele não quer, tá? Ele fecha as contas, só pode ter um canal. É, um canal. E se tiver muitos, ele fecha a conta. Entendeu? E aí eu perdi meus canais, aí voltei, aí criei esse agora, que é o atual, e tô aqui, né, para ensinar para vocês que o YouTube tem regras. YouTube é uma empresa e, como toda empresa, tem regras que tem que ser seguida. Se você faz alguma coisa de errado no seu canal, o seu canal pode sofrer penalização do YouTube, tá? Então, antes de postar conteúdo, você tem que se informar sobre as regras para poder não passar vergonha, né? Depois seu canal sumir do nada. Porque o YouTube, ele tem acesso à senha do seu canal. Ele acessa a qualquer hora para tirar vídeo que tem direitos autorais, entendeu? Então não pode ficar postando vídeo de outras pessoas, não pode postar foto de outras pessoas, áudio de outras pessoas, entendeu? Então agora tá difícil ter canal no YouTube. O YouTube agora só quer quem realmente tem conteúdo, tá? Então, gente, é isso que eu tenho a dizer, né? Que depois que recebe essa cartinha, né, você vai receber a grana e o YouTube é pontual, tá? Eu já recebi dinheiro do YouTube. No momento, eu não vou monetizar meu canal, tá? Eu não vou monetizar porque eu trabalho, eu não fiz canal para ganhar dinheiro. Eu fiz para passar meu tempo, como eu sempre tive canal, sempre passei meu tempo no YouTube, então para mim o YouTube não é novidade, tá? E é isso, eu tô de volta aqui para vocês, né, que não me conhece. Eu sou a Iris, de Fortaleza, Ceará, que mora na Alemanha há 18 anos, tá bom? Então, gente, é isso. Um beijo para vocês, fiquem todos com Deus.